All set. Everyone clear? Counter track. Peguei o pneu errado, velho. Sou burro, hein? Ó, quem tá saindo do freio aí que eu tô fazendo volta rápida. Ah. Pô, ainda falei pra frear, velho. E agora, eu bati, será que eu saio com esse pneu ou saio com o novo? E sai com o que você fez na volta. Então, foi o que eu bati. Eu errei na última curva. Eu tava fazendo um tempo bom, velho. Tentando. Falou que o Patriotas bateu em mim. Patriotas, eu não tava controlando o carro.
Ah, de boa, Sarai, imagina. É por isso que eu falo que a gente tinha que jogar sem o box automático, entendeu? Que o box automático dá nessas coisas. Uma corrida, galera. Cuidado na primeira curva.
É, eu comecei com o pneu que eu acabei, velho. 18% já o pneu. Totó ali, hein, velho. Não, tô ligado. Thank you.
excess of fuel. We can turn up the engine to mix mode 3 if you need it, or turn fuel to rich. Guga! Porra, Vitello, ali você não fechou, hein, velho? Pitting this lap, then. Come into the pits at the end of this lap. É, o poder... É... Igual bate na sua, desculpa. Tá? Complete, go now. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Calma, tem corrida, velho. Desculpa aí que eu bati atrás. Thank you.
É, foi reto ali também. Drop your speed, our delta is too low and we'll risk a penalty. Slow your pace immediately. Pô, mano, que pena, ali é foda, velho. Eu bati um monte de vez ali no treino. Pneu amarelo, bem na hora que eu tenho primeiro, que era pra eu dar uma esticada. É, pra mim também. Eu não optei por duas paradas em vez de uma. Tinha que abrir distância. Apertei o start aqui, tá? Eu também. Eu acertei também porque eu já tomei punição de não apertar start e pegar uma zebrinha e tomar 10 segundos. É, eu na volta anterior também deu um warning, ele foi o primeiro. Ligar o ventilador ali. Suando aí, Guga? Aham. Fiat Uno tá dando trabalho. Não, tava frio aí, cara? É, lá fora, né? Thank you.
Lembro, meu freio tá bem azul, vou dar umas freadas aqui, fica meio longe. Quase bati atrás das minutos. Não falou nada ainda. Eu acho que é na próxima. Não é nessa. Tarde, né? Eles falaram. Patriota, eu tava muito mais rápido que você, cara. Você me fechou ali na curva. Tá louco.
Não, Suzy, não! DRS has been enabled. DRS is now enabled. Passar logo os números para isso mesmo. Foi mal, BZ. Caralho. Caralho. BZ quase parou ali na curva, velho. Não deu tempo de frear tudo. Ah, eu também quebrei a asa total vermelha, né? Quebrei.
exit now. You'll be racing as you leave the pits. Release, release. As mais escorregadias que tem, né? Tá batendo aí. Quase fui pra parede. Ali, Luga, porque eu não sei ficar, cara. Eu também, velho. P6.
Lagui. Não, tô com o motor 140 graus só. Thank you.
Tô na minha punição. Pode bater, Gula. Tomou punição? Tomei. Boa, que eu tenho 3 segundos. Né? Nossa, bati, só foi falar. Apareceu pra mim aqui indo no muro, Guga. Ah, velho, minha corrida tá um desastre, muito lag. Beleza, foi o dia, mano. Segurou você. A briga tava boa nós dois. Verdade. Eu não ferrei, eu segurei ele com autoridade. Até que ele me empurrou. Você desculpa pra me empurrar, Bezé? A minha corrida, o safety car quebrou a minha corrida, porque eu tava em primeiro, com o pneu macio.
Ele abriu um espaço pra tentar voltar. O vermelho no final. E a Ferrari disparando, hein? The gap to the car ahead is 9.0 seconds. De carro. É bem justo. Se desse no jogo pra tipo assim. Você direcionar o carro, tipo, ó, esse carro aqui vai ser 2 décimos mais lento, alguma coisa do tipo, seria muito mais justo. Pois é, eu bati atrás de você no finalzinho ali pra tudo isso. Meu novo, então aí meu carro tava muito mais rápido. Várias estratégias diferentes. Oi, desculpa lá, Vitela. Você deu uma. Eu freiei atrasado, acho que um pouco. O que aconteceu, cabrô, bro? Ah, o Moro chamou. O Moro tava muito perto? É. Não sei, cara. Melhor que China, mas. Olha, você sabe que eu prefiro a China do que a Austrália. Ah, a pista não é ruim não, cara. Que a gente acho que deu uma corridinha ruim com 10 carros também não ajudou muito. Vê, na Itália já deu bandeira vermelha, imagina aqui. É um pontinho garantido. Eu não gosto muito dessa pista não. O meu acerto de carro dessa pista é do Cabrubo. Levou sorte então. É o único acerto naquele S rápido que o meu carro não escapa. Pô, como é que vocês mandam mensagem no meio da corrida, velho? Ah, vocês mandaram um momento que eu tô olhando isso. Então. Bom, laguei na pole, cheguei em segundo. Muito bom já. Ótimo. Bom, pessoal, pra mim já deu, viu? Também. Também eu vou sair nessa. Quarta-feira, Japão, né?